Nós somos um escritório de perícia, fazemos perícia há 25 anos. Nós já temos assim trabalhado para mais de 330 varas cíveis no estado de São Paulo. Nós já assinamos mais de 3 mil laudos periciais e é um escritório dedicado a TI e telecom. Nós temos formação daquela época da SEI, que o mercado era fechado, que você tinha que se desenvolver fora do país para trazer alguns produtos dentro do Brasil. Então, nós fomos educados na Ericsson Telecomunicações, na área de desenvolvimento. Né? Então, nós, Suécia, para a gente, era mais fácil ir para a Suécia do que viajar dentro do próprio Brasil. E, com isso, nessa experiência, nós começamos, há 25 anos atrás, trabalhar em perícias judiciais. Né? Hoje, nós estamos em 17 consultores especializados na área de TI e na área de telecomunicações dentro do escritório. É o que a gente sempre fala. Perícia a gente sabe resolver. A gente não sabe é o caso de cada um para a gente poder entender e pôr uma solução. E é dentro dessa perspectiva que a gente gostaria de comentar alguns casos que a gente já viu dentro do judiciário que o Zé Alberto, com muito mais propriedade, pode falar. Como o Pio falou, hoje eu vou fazer uma breve apresentação de alguns casos. Obviamente, como nós somos um escritório de perícias que trabalha para o juiz, os casos que chegam à nossa mão para que seja realizada uma perícia são casos que já estão na esfera judicial. Ou seja, enquanto existe uma discussão junto à Anatel, aquela coisa toda, a perícia ainda não está envolvida. Quando realmente não se tem nenhuma solução naquela esfera e a coisa vem para o judiciário, é aí que nós entramos. Então, os exemplos que eu vou trazer para vocês são basicamente algumas coisas que a gente tem convivido no âmbito judicial. Eu selecionei um caso que está em andamento, tomei a liberdade de não estar liberando quem são as partes, justamente porque está em andamento, e por questão de ética não vou estar, e também não interessa para a gente é o caso em si, o conteúdo em si. É o caso do Ministério Público de um estado da região norte do país e de duas operadoras de telefonia celular. Esse caso nos chamou bastante atenção, não porque tem algum problema diretamente envolvido com a Anatel, mas principalmente pelo tamanho, né, da pena que está sendo arbitrada pelo próprio judiciário em relação à questão que está em discussão. Vejam o que está acontecendo. É uma ação civil pública, né, de dano moral coletivo, impetrada pelo Ministério Público, fundamentado em produto impróprio. Tá? O que caracterizou o produto impróprio? A peça inicial, ela define uma falta de qualidade da prestação de serviço dessas duas operadoras, com base em 3 denúncias de problemas de cobertura e de estabilidade da ligação, 2 denúncias de problemas com o sistema de voz e 1 denúncia com problemas de internet móvel. As 3 denúncias, né, foram acatadas e geraram um pedido de liminar que foi deferido, né, pelo juiz em questão. E nesse pedido de antecipação de tutela, o que foi definido? Foi definido que uma das operadoras... Bom, eram 2 reclamações contra uma operadora e 1 reclamação contra outra. Então, aquela que teve 2 reclamações, ela foi penalizada em 2015 para deixar de comercializar e de habilitar novas linhas de telefonia celular, ou mesmo portabilidade de linhas de telefonia celular, com multa estipulada em R$50 mil por habilitação. Fora isso, prazo de 60 dias para que as duas operadoras apresentassem um projeto de ampliação aprovado pela Anatel, estipulando uma multa de R$300 mil por dia de atraso na entrega desse projeto, e mais um prazo de 120 dias para implantar a ampliação com multa de R$100 mil por dia de atraso nessa implantação. Então, o que chama atenção aí é o critério, ou a falta de critério, né, em que se está dosando essas penas, dosando essa penalidade. Fora isso, não é só a Anatel que sanciona penalidades, como a gente vem discutindo aqui nesse painel desde o seu início, mas eu queria chamar a atenção para vocês também de outros fatos que estão acontecendo e que a quantidade
de casos que vem aparecendo no escritório é bastante significativo e que envolve outras esferas além da própria Anatel, né? No caso, a administração pública como um todo. Tem um caso muito interessante, esse eu já posso citar os nomes, porque já é um caso encerrado. Existe uma empresa no Vale do Paraíba, mais especificamente em São José dos Campos, que se chama MMVA, que abriu uma ação, entrou com uma ação contra a Fazenda do Estado de São Paulo. Vocês estão ouvindo bem aí? Contra a Fazenda do Estado de São Paulo. É uma briga que já não é de recente, já é uma briga de longa data, que é a história do conceito entre serviço de valor agregado e serviço de telecom ou serviço de comunicação multimídia. Tá? Existem interpretações muito distintas, apesar de haver regulamentação na LGT, apesar de haver regulamentação da Anatel, mas existe uma divergência de interpretações bastante significativa que tem provocado realmente uma quantidade bastante grande de casos indo parar na justiça. Esse caso é bastante interessante no seguinte sentido. Quem é essa empresa? Essa é uma empresa que oferece para os seus clientes, apenas para clientes corporativos, ela não trabalha no varejo, apenas para clientes corporativos, que necessitem de uma internet banda larga de alta confiabilidade, de alta disponibilidade. Em locais onde o serviço é oferecido por mais de uma operadora, ou pelo menos duas operadoras, o que é que essa empresa oferece? Ela loca os links junto com essas operadoras, agrega um conjunto de equipamentos responsáveis por fazer a monitoração da qualidade do link de internet banda larga e um chaveamento automático. Ou seja, existe um link que é caracterizado como principal, ele é que presta o serviço e, no caso de haver alguma deterioração na qualidade daquele link, isso é automaticamente detectado pelo sistema de monitoramento e o sistema de chaveamento faz automaticamente o chaveamento para o link secundário, um alarme é gerado para que então essa empresa vá providenciar junto àquela operadora o que está acontecendo de errado com aquele link e as providências têm que ser tomadas para sanar o problema técnico. Nos locais onde não existe acesso a mais de uma operadora, existe apenas uma operadora chegando com link de banda larga naquela localidade, o que ela faz é fornecer, além do monitoramento e chaveamento, ela oferece também um enlace secundário, um enlace de backup, usando micro-ondas, usando enlace de rádio como meio de acesso para poder chegar com aquele serviço até aquela localidade. Essa empresa ela foi autuada, além de ser autuada em pagar ICMS por todas as operações que ela deixou de recolher, ainda recebeu uma multa de 8 milhões de reais por ter cometido, teoricamente, a infração de não ter recolhido ICMS. Por quê? Porque o fisco entende que o que ela faz é prestação de serviço de comunicação multimídia, enquanto que ela entende que faz um serviço de valor agregado. Para vocês entenderem um pouquinho mais como é que é o desenho da solução, então você tem dois provedores de internet, né, chegando na localidade onde fica o cliente dessa empresa. Essa empresa contrata os enlaces, essa empresa fornece em modalidade de comodato os equipamentos necessários para fazer o monitoramento e o chaveamento, tá? E disponibiliza aqui um link que pode ser vindo dessa operadora ou vindo dessa operadora, depende de quem está com a melhor qualidade, tá? De tal forma que você tem aqui uma altíssima disponibilidade de 99,999% de SLA. Então, esse é o objetivo dessa empresa, né? Juntar aos links que as operadoras já oferecem, juntar a isso os recursos necessários para fazer o monitoramento e o chaveamento automático, de tal forma que esse link aqui, né, dificilmente saia do ar. Outra modalidade leva em conta quando não existem dois links, apenas um chegando, o segundo link então é providenciado por ela própria, através de enlaces de rádio, né, micro-ondas, e aí colocado no prédio dela própria ou colocado em algum imóvel que esteja próximo da localidade, onde haja uma visada direta que permita chegar com uma das operadoras através de fibra ótica ou cabo coaxial, seja lá o que for, até essa localidade, a partir daí, via rádio, se atende o segundo link para poder atender aquele cliente. Então, esse é o desenho das duas soluções, né? É obviamente que isso é o serviço de valor agregado. Tá? Ninguém está aqui criando, até porque essas operadoras aqui já pagam ICMS em cima do que elas oferem de receita do aluguel desses links para com esse provedor de serviço. Mas existe realmente uma distorção muito, muito forte
em relação a esse conceito do que é serviço de valor agregado, o que é serviço de comunicação multimídia. A Lei Geral das Telecomunicações, o que ela define? No artigo 60, ela define que serviços de telecomunicações são aqueles que possibilitam a transmissão, emissão ou recepção por fio, radioeletricidade e meios óticos, qualquer outro processo eletromagnético de símbolos, caracteres, sinais escritos, imagens, sons ou informação de qualquer natureza. Esse é o princípio básico da definição do que vem a ser o serviço de telecomunicações prestado por uma operadora de telecomunicações. O artigo seguinte, o 61, define o que é serviço de valor agregado, que é justamente a utilização de um meio de telecomunicações para exercer uma atividade que acrescenta a esse serviço de telecomunicações, né, que lhe dá suporte aquilo que é o serviço de valor agregado que a empresa se propõe a oferecer para o mercado, como novas utilidades relacionadas ao acesso, armazenamento, apresentação, movimentação, recuperação de informações. Interessante observar, mais um caso que está criando uma certa polêmica, que agora em julho a Anatel criou uma resolução onde ela trouxe para si, né, a competência de resolver a polêmica entre telecomunicações e valor agregado. Tá? Ela trouxe para si essa competência. É, na verdade, como o SVA não é um serviço de telecomunicações e, consequentemente, não depende de outorga, tá? Então, ele é considerado, quem provê um serviço de SVA é considerado, é classificado como sendo um usuário do serviço de telecomunicações, tá? Que lhe dá suporte. Por isso mesmo, agora em 17 de outubro, o Partido Socialista Brasileiro, o PSB, ingressou, né, com um pedido de liminar via arguição de descumprimento de preceito fundamental, que é a ADPF 546, na qual ela questiona essa resolução da Anatel, justamente pelo fato de que, se SVA não é um serviço de telecomunicações, então não depende de outorga e por isso não tem nada a ver com a Anatel. Então não compete a Anatel se tornar o guardião para poder definir, né, conflitos ou resolver, mediar conflitos entre serviços de telecomunicações e serviços de valor agregado. Na verdade, isso agora está na mão do ministro Roberto Barroso, que foi nomeado o redator dessa questão lá no STF. Então, dentro desse conceito todo, uma coisa que eu queria chamar um pouquinho a atenção de vocês, né, e pedir também, né, alertar os advogados quando forem tratar de alguma demanda envolvendo internet, envolvendo banda larga, principalmente envolvendo conteúdos na internet. Hoje em dia nós temos aí um sem número de casos lá no escritório, tá, de perfis falsos em Facebook, em uma série de coisas envolvendo mídias sociais, redes sociais, que acabam caindo na parte de perícia, justamente para tentar se identificar quem foi o autor que está envolvido com aqueles atos supostamente ilícitos. Então, normalmente você tem duas entidades envolvidas aí, que é o provedor de acesso e o provedor de conteúdo. É muito interessante separar o que faz um, o que faz outro, o que a gente depende de um, o que a gente depende de outro, para poder ter as informações necessárias para dar andamento a um processo judicial. Provedor de conteúdo é aquele que sabe qual foi o meio, mas muitas vezes ele não tem condições de saber quem. Ou seja, o que ele tem armazenado nos seus links, nos seus logs, tá? O que ele tem armazenado nos seus registros é qual foi o endereço IP. Tudo aquilo que está na internet hoje em dia tem um endereço IP atrelado a ele. Tá? Então, esse endereço IP ele é de conhecimento de quem fornece o serviço de conteúdo. Nos seus registros, em geral, esse provedor de conteúdo tem guardado nos seus registros qual foi o endereço IP. Agora, esse endereço IP por si só não é suficiente para que a operadora do conteúdo consiga identificar quem foi a pessoa. Tá? Para isso você depende de um segundo ente, de uma segunda entidade envolvida nesse processo todo, que é o provedor de acesso. O provedor de acesso é aquele que permite que você tenha uma banda larga na sua casa ou que você tenha acesso à internet no seu celular. E esse provedor de acesso é ele sim que sabe quem usou determinado endereço IP em tal data e em tal horário.
Ele é que tem esse tipo de registro. Então, se você conseguir amarrar as duas coisas, junto ao provedor de conteúdo, saber qual foi o endereço de IP que fez aquele ato supostamente ilícito, e depois, junto ao provedor de acesso, saber quem usou aquele endereço IP em tal dia e tal horário, você consegue fechar o caminho e você consegue identificar quem foi o perfil, quem foi o usuário, porque no provedor de acesso à internet, você tem ali todos os dados cadastrados de quem é o usuário daquela linha através da qual chegou o serviço de internet. O Marco Civil da Internet, né, ele define no seu artigo 13, que e aí começam os nossos problemas, que o registro sobre a provisão de conexão mantidos por um ano para o provedor de acesso e os registros sobre as aplicações devem ser mantidos por 6 meses pelo provedor de conteúdo. Por isso, é o grande problema. Muitas vezes, quando um processo chega na fase de perícia, tá, já se passou 2 anos, 3 anos, 4 anos, 8 anos, né, e aí não tem mais como recuperar essas informações. Tá. Por lei, as operadoras têm um tipo 6 meses, o outro tipo 1 ano, para guardar essas informações. Fora isso, então, por favor, quando vocês tiverem um caso desse, primeira coisa, antes de dar bom dia para o seu cliente, entra com um pedido de liminar, tá, para que sejam providenciados, primeiro, a identificação do endereço IP junto ao provedor de conteúdo e, imediatamente, tendo essa informação, entrar com uma liminar para que o juiz determine que a operadora de conexão mantenha o registro daquele endereço. Não é hora ainda de falar quem era, nem nada, isso vai ser feito durante todo o processo, mas que seja dada uma ordem para que ela garanta a guarda desse registro pelo tempo que for necessário, enquanto transcorrer o processo, para que lá na frente se tenha condições técnicas de levantar e recuperar essas informações. Por isso, eu tomei a liberdade de fazer para vocês, tá, e votar de uma certa forma, reforçando esses pontos, ou seja, a necessidade de obter junto ao provedor de conteúdo o endereço IP e junto ao provedor de acesso quem era o titular daquela rede IP. Então, eu escrevi uma oração do perito, tá, e quero mostrar para vocês em primeira mão. E a oração do perito, ela diz mais ou menos o seguinte, tá: senhor advogado, tanto civil quanto criminal, atendei as nossas súplicas. O tempo no céu é infinito, mas na terra não. Que os anjos ilumine a peticionária ao provedor de conteúdo antes de 6 meses. Que os anjos os iluminem a perceber que só isso não basta. Que o provedor de acesso não seja esquecido e renegado a segundo plano. Que com ele seja repartida a nobre missão de fazer justiça. Que ele proteja os dados que tanto o perito necessita, a salvo das garras do demônio da impunidade. Que se faça isso antes de 1 ano. Amém.